SABEDORIA Sabedoria do deserto e e histórias histórias monges para uma vida vida Por por Tradução Uwe Wegener, Editora Vozes Canal, Le Conde. 34 História Pensamentos como Camundongos Disse o padre antigo: Os maus pensamentos se assemelham a camundongos que entram numa casa. Se a gente os mata gradualmente um após o outro, na medida em que entram, não ocorrerá mal algum. Se ao contrário a gente deixar a casa se encher deles, esse fato demandará muito esforço para afastá-los. Independentemente de esse afastamento se concretizar ou a gente optar por desistir, a casa ficará desolada. Esse nosso pai antigo nos traz uma imagem simples, mas comovente sobre como lidamos com nossos maus pensamentos, quer queiramos ou não. Sempre haverão de aflorar dentro de nós maus pensamentos. Os monges nos dizem: nós não somos responsáveis pelos pensamentos que afloram dentro de nós, mas só pelo modo como lidamos com eles. É possível que em nós apareçam rancor, inveja, ciúmes, raiva, amargura, medo ou tristeza. Não podemos evitar esses sentimentos dentro de nós. Mas é decisivo que tomemos posição diante deles. Aqui se fala que devemos aniquilá-los, mas isso não deve ser tomado ao pé da letra. Hein? O ódio não pode ser simplesmente aniquilado, mas podemos transformá-lo. Então ele não será mais um mau pensamento. Notemos o impulso que se encontra no ódio que é proteger-se de uma pessoa que constantemente nos fere. Ou constrange. Se eu transformo o ódio nesse impulso de proteção e delimitação, então o mau pensamento será praticamente aniquilado. O camundongo vivo, que quer circular sorrateiramente pela casa, é atirado para fora. Ele não tem mais qualquer chance. Para mim, a imagem decisiva nesse dito dos pais é: preciso abordar um pensamento após o outro, posicionar-me diante deles, tirando deles o poder ou transformando-os. Se eu deixar abertas as portas de minha casa, todos os pensamentos negativos entrarão nela de uma só vez. Assim, não terei mais chance de expulsá-los. Eles passarão a se tornar donos da casa. Ao manterem minha casa ocupada, eu não passo de inquilino, que sequer encontra um compartimento nela onde possa viver tranquilamente. Os camundongos... Os pensamentos e os sentimentos negativos se expandiram para todos os lados. Por isso, minha casa está desolada e dificilmente pode ser habitável. Eu sou o responsável pela casa de minha vida, pelo fato de gostar de residir nela. O que o dito dos pais descreve na imagem dos camundongos pode ser experimentado de forma semelhante no sonho. Às vezes sonhamos que nossa casa está cheia de lixo acumulado, ou então que nela há animais indesejáveis. Grandes aranhas, sapos feios ou ratos. Esses sonhos são de advertência. Eles nos advertem a cuidar de nossa casa interior e a proteger melhor nosso espaço interno. Certa mulher muitas vezes sonhava que pessoas estranhas circulavam em seu quarto. Ela reconheceu que havia protegido muito pouco seu espaço interior. As pessoas com as quais trabalhava e das quais cuidava haviam ocupado esse espaço. Ela não podia mais dormir tranquila, pois em todos os lugares parecia haver pessoas estranhas. Nossa tarefa é ter bons porteiros. Evagrio o complementou a imagem desse pai antigo com a imagem do porteiro, extraída de uma parábola de Jesus. Nosso mestre fala de um homem que sai em viagem. Ele confiou responsabilidades aos servos. Ao porteiro mandou que ficasse vigiando. Marcos capítulo 13, versículo 34. Como um porteiro vigilante, devemos perguntar a cada pensamento que bate à porta de nossa casa: tu és um estranho ou um amigo? Queres me dizer algo importante ou és um poseiro que pretende questionar meu direito de propriedade, hã? Devemos deter na porta os pensamentos estranhos e hostis. Quanto aos poceiros e aos que sujam a casa, é melhor nem permiti-los entrar. Somente assim é que poderemos viver tranquilamente em nossa casa interior. Caros ouvintes, eu peço para que comprem o livro, caso possam. E lhes pergunto, já doaram algo para o canal? Caso gostem deste trabalho, os centavos serão muito bem-vindos. Se é possível, via pixa, apoia-se vaquinha. Os links estão no descritivo. Você também pode fazer como José e comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon. E também lembrem-se de curtir, compartilhar, comentar, inscrever-se no canal, pois tudo isso faz diferença. Muito obrigada pela presença. Peço a todos que agora orem por mim e por todos nós, e que Deus vos acompanhe e guarde neste bom e belo dia. Um forte abraço.